Gente, tudo bem? Deixa o like no episódio de hoje, aí ativa o sininho das notificações e se inscreve pra você não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. E esse é mais um vídeo do canal da Julia Marques Kids. E agora aqui tem os meus puppets, porque aí eu fiz, olha, esse tabuleiro de fidget toy. Mas eu vou dizer pra vocês só o material, como é que faz. Eu usei um papel em branco, aí aqui os materiais. Uma caneta, eu usei essa multicor aqui pra pegar o preto, mas eu só usei o preto. Giz de cera nas cores vermelho, verde e amarelo. E as mesmas cores de lápis, vermelho, verde e amarelo. Aí você faz, aí o seu pode ficar assim ou mais bonitinho. Esse lado aqui pra mim é o que parece mais certo. Esse daqui já saiu um pouco pior. Mas foi assim que ficou o meu tabuleiro de troca de fidget toy. Olha só, galera, o meu puppet novo do Among Us. Vocês vão ver o barulhinho que ele faz. Já saiu vídeo novo com esse puppet de fidget, com esse fidget lá no meu TikTok pra vocês. Olha só o barulhinho dele. Pra quem não viu, esse daqui é o meu antigo. Bom, ele tá no lado que é meio ruinzinho, mas ele também é bem bom. Eu vou colocar ele aqui pro lado bom pra vocês verem, tá bom? Pronto, galera. Ó, aí. Agora tá no lado bom do nosso fidget toy. Olha só o barulhinho dele. É muito legal. Aí aqui também tem o meu fidget spinner. Eu vou colocar o meu tabuleiro ali pra gente ver ele girar. Calma, galera. Deixa eu ajustar aqui ele pra girar, tá bom? Ó, galera, já tá girando aqui o nosso fidget spinner. E esses são os meus